Olha só, as imagens que você vê aí é do pessoal da SASDH e do Restaurante Popular, conversando aí sobre os trabalhos que vão já iniciar no restaurante. A Ana Beatriz, que é a secretária em exercício da SASDH, e o Leonardo, que é o diretor do restaurante, né? Hoje vocês vieram discutir o que aqui, secretária? Bem, nós viemos discutir hoje com o prefeito quais são as tratativas para o restaurante popular. A gente sabe que existe uma necessidade do restaurante, né? No meio da pandemia ele foi fechado, enfim, hoje a gente tem todos os decretos dando baixo, então a gente precisa colocar o restaurante popular para funcionar. Com isso, estamos com as diretorias da SASDH, o Leonardo, que é responsável pelo Banco de Alimentos, que também engloba o restaurante popular, e viemos tratar com o prefeito situações sobre licitações, viemos trazer o cardápio, né, para ele poder verificar o cardápio que vai ser utilizado e outras tratativas que vão ter no restaurante. Leonardo, como é que está aí o preparativo? Que tipo de cardápio que nós vamos ter no restaurante? O nosso cardápio foi elaborado de forma técnica, né, tendo em vista que o restaurante popular é um instrumento de segurança alimentar, feito pela nutricionista do quadro. A gente veio apresentar ali para o prefeito, apresentar os custos, pedir ajuda na aceleração dos processos da PGM, né? Estamos nos preparativos finais para a abertura do restaurante popular, muito em breve. E a secretaria fez um estudo e verificou que se a gente tiver os profissionais pela prefeitura e não por terceirizada, a gente vai diminuir os custos lá do restaurante. Então, já foi autorizado, com parecer inclusive já da PGM, né, para que a gente faça um concurso simplificado para contratar o pessoal que a gente precisa para tocar o restaurante. Mesmo porque a gente não vai fazer como se fazia de primeiro, né? Nós tínhamos lá, as pessoas pagavam lá R$2,50 pela refeição e o restante era uma empresa terceirizada que fazia comida e recebia da prefeitura. Para poder baixar os preços, a gente está fazendo exatamente isso. A secretaria fez um estudo e nós vimos que é possível baixar bem o preço, fazer uma economia grande, né, para que a gente possa futuramente até pensar em ampliar a oferta desses alimentos lá.